Caquinhas, pode começar a contar. Pô, de novo? Não era minha vez de esconder, não. Era, não. Da outra vez, você que se escondeu, lembra? Sei. Tá bom, então. 1, 2, 3, 12... Ei, vou me esconder aqui agora. Mãe! Ai, meu Deus, o que você tá fazendo aqui, menino? O que que a senhora tem no meio das pernas? É, que é isso? É uma coisinha que seu pai adora. Tá, mas agora sai do banheiro que eu quero tomar meu banho. Tá bom, tá bom, tá bom, tô saindo. Oi, querida, cheguei. O que que a gente tem hoje pro jantar, hein? Aí é uma coisinha que você adora. Ih, mas com cabelo e tudo, mãe? Ah, Nando, me enrola mais não. Agora é tua vez de contar. Ah, Marquinhos, eu já contei da outra vez. É nada. Agora é minha vez de se esconder. Ai, tá bom, tá bom, tá bom. Você vai ver, eu conto até de trás pra frente. 100, 99, 98, 97, 86... Ah, que é isso, menino? Meu Deus! Dona Gertrude, que bicho é esse aí?